Pois bem, prosseguindo no estudo de história da Igreja, estamos na página 106, vamos agora ao item 76 do material didático, os anabatistas paulicianos. Bom, eu falei para vocês até agora, eu dei ênfase principalmente a três igrejas anabatistas, três grandes igrejas anabatistas, que eram os montanistas, os novacianos e os donatistas. Bem, um grupo que estava bem distante, estava na região da Armênia. Esse grupo, ele começa a se destacar agora nos anos 600. Nós vamos ter milhares de mortos entre eles. Bom, e a Igreja Católica, como sempre, ela dá um nome ligado a algum homem. A intenção é difamar essas igrejas, né? Então, anos 660 da era cristã. Até esse período da história, estudamos sobre os anabatistas montanistas, novacianos e donatistas, entre outros. Lembrando que estes eram nomes criados pelos católicos enquanto controlavam a história. A intenção era difamar essas igrejas. Bom, eu coloquei aí para vocês um mapa, e nesse mapa tem a divisão dessas quatro grandes igrejas anabatistas. Haviam outras, mas essas quatro grandes. Observe no mapa, do lado esquerdo, inferior, está escrito ali, anabatistas donatistas. Eram as igrejas cristãs que estavam na África. Foram a essas que Agostinho de Hipona deu início à perseguição, transformando os anabatistas, na visão católica, em seita. Antes eles eram apenas cismáticos. Quando Agostinho de Hipona decretou como seita, ele defendeu que deveria perseguir essa igreja implacavelmente. No centro desse desenho, dessa imagem, vocês têm ali anabatistas novacianos. Eles eram igrejas que estavam principalmente em Roma, na região de Constantinopla, nessa área da Europa. Em terceiro lugar, vocês têm ali os anabatistas montanistas. Os anabatistas montanistas, eles eram os mais antigos, lá dos anos 160 da era cristã. E eles estavam na região da atual Turquia. E em quarto lugar, esse novo grupo de anabatista que nós vamos estudar agora, os chamados paulicianos. Tá ok? O comentário prossegue. Próximo do ano 660 da era cristã, outra igreja anabatista se destacou, agora na região da Armênia. Os historiadores católicos a chamaram de paulicianos. Sempre lembrando que anabatista é o nome que normalmente os católicos chamam de rebatizadores, né? E aqui também eles são chamados de paulicianos. Bom, eu coloquei um texto aí do historiador John Christian, é um historiador americano. Ele escreveu essa obra em 1922, A História dos Rebatizadores, ou A História dos Batizadores, A História dos Batistas, né? Está lá na referência bibliográfica, em que ele diz: as igrejas paulicianas eram de origem apostólica e foram plantadas na Armênia no primeiro século, ou seja, bem antes de surgir o catolicismo, né? Através de Antioquia e Palmira. A Antioquia era um centro missionário, né? Foi Antioquia que enviou Paulo e Barnabé, então era realmente um centro missionário, e segundo esse historiador, foi através de Antioquia que a fé chegou naquela região da Armênia, através de Antioquia e Palmira.
A fé deve ter se espalhado na Mesopotâmia e na Pérsia, e nessas regiões se tornou a base da fé, como está espalhada nas montanhas de Touro até Ararat. Essa era a forma primitiva do cristianismo. Então, observe, eles estavam espalhados em montanhas, como era comum. Eles tinham que viver escondidos. Porque agora, olha, grandes comunidades de cristãos que estavam fugindo para essa região da Armênia agora serão perseguidos implacavelmente. O mesmo historiador John Christian, ele prossegue nos dizendo, agora na página 107, os paulicianos não reconheceram pessoas de outras comunhões como pertencentes às igrejas, principalmente relacionada à Igreja Católica. Veja o que eles dizem, né? Prosseguindo na página 107. Nós não pertencemos a estes, relacionado aos católicos, disseram eles. Há muito tempo eles quebraram a conexão com a igreja e foram excluídos. Falando dos católicos, eles foram excluídos, principalmente ali nos anos 250, nos dias de Novaciano, porque naquele período também a Igreja de Roma oficializou o batismo de recém-nascido. Então eles foram excluídos. Ele prossegue. Esse é o testemunho de Gregório Magistos, de 1058 depois de Cristo, cuja história é uma das principais fontes de informação. Só podemos tocar levemente em alguns eventos relacionados à sua história. A história da conversão de Constantino. Constantino é um cristão aqui lá da Armênia, não tem nada a ver com o imperador Constantino, tá bom? A história da conversão de Constantino em 660 depois de Cristo é interessante. Este jovem armênio abrigou um diácono cristão que estava fugindo das perseguições maometanas. Em troca de sua bondade, ele recebeu uma cópia do Novo Testamento. Esses livros tornaram-se a medida de seus estudos e a regra de sua fé. E os católicos que contestaram sua interpretação reconheceram que seu texto era genuíno e sincero, mas ele se apegou com devoção peculiar aos escritos e ao caráter de Paulo e ao povo. O nome de Paulicianos é derivado por seus inimigos de algum líder desconhecido, mas estou confiante de que eles se glorificaram em sua afinidade com o apóstolo dos gentios. Isso tirado do livro O Declínio e Queda do Império Romano, de Gibbon. Constantino sentiu que foi chamado para defender e restaurar o cristianismo primitivo. Impressionado com os escritos de Paulo, ele tomou o nome de um dos seus seguidores, Silvanos, e as igrejas fundadas por ele receberam nomes das congregações primitivas. Aí falando de Jerusalém, Antioquia. Todo o povo foi chamado Pauliciano do Apóstolo. Essas declarações da simplicidade apostólica desses cristãos devotos contam mais maneiras, costumes e doutrinas do que volumes de relatos preconceituosos deixados por seus inimigos. Com Paulo como guia, eles não poderiam estar muito distantes da verdade do Novo Testamento. Bom, então, como a história relata que eles foram fundados, por missionários ligados à Igreja de Antioquia, lembrando que ali tinha uma escola missionária, uma escola teológica e missionária, que, foi a responsável por enviar o apóstolo Paulo nessa missão. Foi responsável por enviar o apóstolo Paulo e Barnabé. Então, era realmente o local que enviava muitos
ministros para a obra missionária.